um pouco de uma doença chamada pitireumatose. E quando a irmã me chamou... Desculpa, pode mencionar? Vale, pastor. Artrite reumatoide há quantos anos? 27 anos. Não me conta mais. Querido Deus, em nome de Jesus, eu destruo todos os caroços, todos os tumores do teu nome. Quem crê diz amém. Amém. Um, dois, três. Pelo mesmo espírito que entrou, sai. Sai do corpo dela todos os espíritos junto com os caroços. Um, dois, três. Com as mãos para trás, os dois. As duas mãos para trás agora. No nome de Yeshua Hamashia, Jesus o Messias. Solta! Você vai ter que soltar até os caroços dela agora e ir embora. Espírito Santo. Espírito Santo. Esse demônio. Solta! Eu falei com as duas mãos para trás, você me ouviu. As duas mãos para trás agora, atrás do corpo dela, nas costas. Anjo do Senhor que anda comigo. Vai tocando com a espada na legião toda. Vai fazendo obedecer, tu vai sair caroço com o demônio, vai sair com tudo. Em nome de Jesus, todas as amarras eu destruo agora. Todas as amarras, toda legalidade, todo mal. Aplauda o Senhor, querido. Todas as amarras. Todas as correntes, Pai, em nome de Jesus, eu quero todas as correntes na vida dela, porque ela quer te aceitar, Senhor. Terminando, papai, esse momento, ela vai aceitar o Senhor como suficiente salvador da vida dela. Quem crê, dá glória para Jesus. Só quero ela aqui, um, dois, três, entra, Espírito Santo, por favor. Vire-se. Olá. Deixa eu ajudar a levantar. Eu quero te fazer uma pergunta. Toque os seios, procure os caroços. Aleluia. Oi? Shalom, shalom, queridos. Aqui é o apóstolo Ronaldo Drugovic, do Comando Águia, Ministério de Avivamento. E eu quero apresentar para vocês a apostila Segredos da Cura Divina, a qual, através de muito estudo, muita busca pelo Senhor, conseguimos dons de cura e começamos a operar. Operamos mais de 3 mil curas que estão filmadas, catalogadas, e nós conseguimos extrair, tá, essa apostila dessa prática, né, através da unção, através dos dons espirituais, através da autoridade, através da ministração com anjos e através da fé. São 5 caminhos para a cura. Então, nessa apostila, qualquer pessoa vai conseguir começar a operar curas entendendo, né, a transferência de dons que aconteceu com Moisés e Josué, Elias e Eliseu, Ananias e Paulo, Paulo e Timóteo, Jesus e os discípulos e aí por diante. Então você pode sim começar a operar muitos sinais. O próprio Jesus, a quem nós glorificamos e exaltamos, começou a operar sinais apenas aos 29 anos de idade. Antes disso, a Bíblia não relata nenhuma cura. Seu primeiro milagre foi em Caná da Galileia, transformando água em vinho. Então você quer começar a operar coisas sobrenaturais e tremendas, nós temos essa apostila que está disponível, tem uma outra apostila que é o Segredos do Ministro, né, das ministrações, tá, para você poder fazer livre acesso, sugar unção do céu, e aí por diante, tudo com embasamento bíblico. Foram mais de 520 livros lidos, e mais de 1000 dias no monte, buscando com o Senhor, dentro de uma cabana de oração,
que nos gerou esse resultado. Tá bem, queridos? Lá em Jeremias 33:3 diz: clama a mim, responderei. E Deus respondeu. Essa apostila está aí. Tá bem? Também temos um aplicativo no Play Store para ajudar ministros do Brasil todo, do mundo todo, a operarem maravilhas e sinais, que se chama Comando Águia. Nesse aplicativo, lá dentro, tem a Universidade do Espírito todinha, mais de 40 aulas para você poder entender logo o que interessa para você crescer espiritualmente. Tá bem? Também temos um outro curso que se chama Generais de Deus, mas você precisa estar em contato no 44-999-28-3030. Queridos, temos a única base de treinamento de líderes e pastores, apóstolos, profetas, tá? Para sinais. Ela está em Curitiba, na Rua Unifranc, 6106, de frente do terminal do Boqueirão, em Curitiba. Ali nós estamos há um ano e meio, já fizemos 17 treinamentos com mais de 2 mil pastores e líderes, mas você não precisa ser um pastor para ir lá aprender. Você fica um final de semana inteiro mergulhado em Deus, é coisa muito linda o que se aprende lá, tá bem? Dê uma olhadinha no nosso canal, que se chama Apóstolo Ronaldo Drugovich, tá bem? E confira, pessoas do Brasil todo estão operando muitos sinais, porque esses segredos estão sendo revelados, tá bem, querido? Isso é para a glória e honra do Senhor Jesus, foi por causa dele que nós recebemos, a honra é toda dele, mas você não pode perder, confere lá, tá bem? Grande parte disso já está disponível na internet para você poder absorver, para você poder ajudar a noiva a ser edificada. Deus te abençoe muito em nome de Jesus. Tchau, tchau.